Você sabe qual a diferença entre cobra, serpente e víbora? Esses são os nomes mais utilizados pelas pessoas. Será que tem diferença? Com linguagem simples e sem complicações, nesse vídeo você vai aprender de uma vez por todas. Olá pessoal, eu sou o Jairo, sejam bem-vindos ao nosso canal. E abrindo as comemorações do nosso primeiro aniversário de canal, eu apresento a vocês a nossa novíssima playlist, chamada Curiosidades Ofídicas. Porém, para que essa playlist receba mais vídeos, preciso muito do retorno de vocês. Como ainda estamos começando, o YouTube só entenderá que nosso canal tem um conteúdo relevante se houver interação com os nossos vídeos. Por isso eu peço a ajuda de vocês. Se inscrevam no canal, ative o sininho, deixe o seu like, compartilhe o vídeo e só assim a gente conseguirá levar a educação ambiental para mais pessoas e dessa forma incentivar a preservação das serpentes. Combinado? Depois da picada que o estudante de medicina veterinária levou da sua Naja cáutia ilegal durante a pandemia, o famoso caso da Naja de Brasília, o interesse pelas serpentes vem aumentando bastante. Sabemos que as pessoas chamam esses répteis rastejantes e sem pernas de cobras, serpentes ou até mesmo de víboras. Mas afinal, qual a diferença entre cobra e serpente? O correto é cobra ou serpente? Qual é o termo certo em português? Falar cobra ou serpente? Será que são sinônimos? O que são víboras? Quando eu comecei a explorar o mundo das serpentes, essas foram as minhas principais perguntas. Por esse motivo, resolvemos criar o conteúdo desse vídeo, para eliminar todas essas dúvidas de uma vez por todas. Mas antes da gente começar, escreva aqui nos comentários se vocês já tiveram essas mesmas dúvidas que a gente. Aproveitem para falar de outras dúvidas que talvez vocês tenham. Quem sabe a sua dúvida pode virar um vídeo no nosso canal. Vamos embora para mais essa curiosidade biológica, ou melhor, curiosidade ofídica. O termo cobra, sem sombra de dúvidas, é o mais utilizado no Brasil. Mas a origem desse nome é lá de fora, lá da gringa. É utilizado pelos portugueses há muitos séculos para nomear esses animais rastejantes e sem pernas. Quando os portugueses chegaram na Índia, eles acabaram disseminando a palavra cobra entre os indianos, até que o nome cobra acabou sendo utilizado pela população indiana. Depois de algum tempo, os ingleses, quando chegaram na Índia, acabaram se encontrando com as najas, as famosas cobras de capelo ou cobras de capuz. Ao perceberem que os locais chamavam esses animais de cobra, por influência portuguesa, passaram a chamar de cobra as serpentes do gênero das najas. Como os ingleses acabaram influenciando o mundo com a divulgação científica, a palavra cobra passou a ser mundialmente conhecida para se referir às najas. Assim, no inglês, quando se utiliza a palavra cobra, estamos nos referindo às najas. E quando se utiliza a palavra snake, estamos falando de todas as outras serpentes. No Brasil, o termo cobra desembarca junto com o descobrimento, lá pelo ano de 1500, e acabou sendo amplamente utilizado e enraizado na cultura da população brasileira. Assim, se você é brasileiro e mora no Brasil ou em Portugal, pode ficar tranquilo. Não há problema algum em continuar chamando de cobra os nossos queridíssimos animais rastejantes. Como diria o biólogo Paulo Bernardi, nome popular, quem aplica para uma designada espécie é a população que convive com o bicho ao longo da sua distribuição geográfica. Já o termo víbora pode causar alguma confusão entre a população. Se você procurar o significado no dicionário, poderá ser tendencionado a pensar que víbora é o nome dado a todas as cobras peçonhentas do planeta. Mas calma, não é tão simples assim. Víbora é uma palavra de origem espanhola, utilizada para designar as cobras da família Viperidae.
são cobras peçonhentas que possuem a dentição solenóglifa, caracterizada por aqueles famosos dentões móveis e canaliculados, que são projetados para fora da boca apenas no momento do bote. Todas as víboras brasileiras possuem a famosa fosseta loreal, orifício localizado entre os olhos e as narinas, especializados em detectar ondas de calor, a chamada visão de calor, muito parecida com a visão do personagem predador dos cinemas. No Brasil, existem apenas três grupos de víboras. O grupo das jararacas, composto por aproximadamente 32 espécies, distribuídas entre os gêneros Botrops e Botrocófias. O grupo da cascavel, composto por apenas uma espécie do gênero Crotalus. E o grupo da surucucu, pico de jaca, composto por apenas uma espécie do gênero Láqueses. As víboras são responsáveis pela maioria dos acidentes ofídicos. Agora o termo serpente, que é mais técnico, tem uma abrangência mais ampla. Na herpetologia e na biologia, a palavra serpente é predominantemente utilizada pelos biólogos e herpetólogos. Porém, a população brasileira pode e deve falar cobra ou serpente. Tanto faz. Na língua portuguesa, cobra e serpente são sinônimos. E ponto final. No Brasil, os termos cobra e serpente abrangem todas as mais de 4 mil espécies de serpentes do planeta. Já a palavra víbora apenas pode se referir às jararacas, à cascavel e à surucucu, em se tratando do Brasil. E ainda existe o termo ofídio, relacionado à subordem ofídia ou subordem serpente, que nada mais é do que outro sinônimo de cobra e de serpente. Então, no Brasil, toda serpente é cobra e toda cobra é serpente. Mas nem todas as serpentes ou cobras são víboras. Vale pontuar que existem outros animais popularmente chamados de cobras, mas que na realidade não são cobras. Os exemplos mais famosos são a cobra de vidro, que na realidade é um lagarto, a cobra cega ou cobra de duas cabeças, que na realidade podem ser anfisbenas ou cecílias. Como diria o famoso biólogo Henrique, essa confusão de nomes é uma verdadeira balbúrdia! Atenção! Fique atento às diferenças locais se você estiver em outro país. Não esqueçam de informar se vocês gostaram do vídeo. Aproveitem esse momento em que vocês se inscreverão no canal para deixar aquele like e também deixar o seu comentário. E já compartilhe o vídeo com aquele seu amigo que gosta muito de serpente, de cobra ou até mesmo de víbora. Deixei alguns links de referência na descrição do vídeo e no comentário fixado. Até o próximo vídeo, pessoal!